avançar. Avança, avança. Cuidado, cuidado, não vamos de lá não. Polícia! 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 Bora na cabeça. Vai lá, vai lá. Bora na cabeça. Bora na cabeça. Bora na cabeça. Bora. Tem dois aqui, tem dois. Tem dois aqui. Mão na cabeça. Vai, mão na cabeça, vai. Já deita, tio. Deita com a mão na cabeça. Deita no chão, deita no chão. Deita com a mão na cabeça, vai. Bora. Polícia, mão na cabeça, vem.